Todos os dias a mesma porcaria com aquele cão. Já viram? Já foram removidos dois cães desta rua, agora só falta aquele. Faziam exatamente a mesma porcaria, muito barulho. Vamos ver para quando. Estar a ladrar com coisa mais, uma voz mais grave é um Serra da Estrela. Não é tão irritante como aquilo. Querem? Diz olá para a câmara. Linda. Rua muito barulhenta, né, Xenica? Muito trânsito, muitos cães. Muita porcaria. É a minha gatita. Mas a de pintar era a mesma coisa. Pouco muda. Muito pouco. Nem a minha gatita. Mudou a localização, mas não muda a situação. Muito pouca coisa muda, ó. É muita gira. Tadinha. A situação continua na mesma. Barulho, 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 barulho. Né, gatita? Fânix. É a minha gatita. Tão linda. Ah!
tosse. Mas não é deste vírus, não. A mim não me apanhou. Não me apanhou. Olá! Olá a todos! Ainda estou aqui, ainda sou vivo! O coronavírus não me apanhou! Nunca tive sintomas nenhuns, nunca tive nada! Nem um pingo da Silva! É verdade, pessoal! Já saí muita vez, já fui muito sítio, fiz muitas coisas e tal. Fiz muitas séries. O que é fantástico. E por aí andado. Tenho por aí andado, pessoal. Tratar de assuntos da vida. E vocês, têm passado bem, mal, assim. Espero que tenham passado 5 estrelas. Espero que estejam todos bem, que é muito importante. Acho que vou ficar por aqui. Não tenho muita coisa para falar. Foi!
Aqui está um bom exemplo do cão mais barulhento que existe. Que eu tenha conhecimento. Linda.